Pessoal, eu tô aqui no, eu tô aqui já no pé da serra. Eu tô a uns 6 a 7 quilômetros lá da minha casa. E aqui eu tô indo numa possível toca de onça, que eu botei a câmera lá no dia, não consegui filmar porque tava chovendo também. E hoje de novo. Hoje eu tô botando até o boné por cima da câmera para não molhar. É isso aí, ó. Olha a mata aqui. E eu queria mostrar para vocês aqui, quando chegar lá vocês vão ver que lugar lindo essa toca lá. É onde tem até assim os lajeiros, coisa bonita. Pois é, pessoal, é isso que eu queria mostrar para vocês. Vamos seguir em frente. E essa é a dureza da gente que gosta do mato, ó, pegando chuva para mostrar a imagem para vocês. Um forte abraço. Pessoal, que benção, ó. A chuva deu uma trégua aqui para mim poder filmar um pouquinho. Eu não sei se a imagem vai ficar muito boa, pessoal. O tempo está muito embaçado. É, fica aquela neblina atrapalhando a imagem, mas eu vou fazer o melhor aqui. Aqui já está começando uma bolinha de cerrado. Olha lá a mata aí, ó. Estou subindo o morro para ir lá nessa possível toca de onça. Já, e olhar as câmeras lá que eu deixei lá no dia. Nesse dia que eu deixei a câmera estava muito chuvoso, pessoal. Vamos lá conferir aí. Aí, pessoal, olha aí a mata aí, ó, como é que tá aí. E o tempão todo nublado, fechado. Eu tô todo molhado aqui, mas nós vamos lá nas câmeras. Vamos lá nessa toca da bicha. Olha o tanto de mata aí, pessoal, ó. Olha os morros lá longe, todos embaixo, com a neblina. Olha como é que tá aquilo lá, ó. Ei, mas esse lugar aqui é bonito, né, pessoal? Então vamos seguir em frente. Eu vou mostrando o caminho aí pouco a pouco para vocês. Pessoal, lembrando que esse capim, quem não conhece, esse aqui é o capim agreste. Ele é nativo, viu? Aqui é um cerrado já misturado com mata. Tem só esse pedacinho de cerrado. O resto tudo é mata em redor. Vamos continuando nossa caminhada ao morro. Pessoal, olha aí para baixo aí, pessoal. Ó, a toca da onça é bem aí embaixo. A câmera tá indo bem embaixo. Eu vou, olha aí a mata aí, tá chovendo muito, pessoal. Tô só aqui, né? Todo ensopado. É assim mesmo. Isso aqui é só para mostrar para vocês. Agora eu vou descer lá. Tá chovendo muito, eu tenho que caçar um jeito de esperar a chuva passar um pouco para gravar para vocês. É isso aí, pessoal. Mas essa é a vida nossa mesmo que gosta do mato. Pessoal, tô tentando filmar aqui na chuva, vou filmar aqui rapidão. Olha aí, ó. A possível toca da onça, ó, pessoal, ó. Olha lá onde ela deita, chega em chutinho aí, ó. Tá vendo? Olha o lajeirão aí, pessoal. Tá chovendo muito. E eu tô aqui riscando aqui, bora ver. Olha como é que é isso aqui. Olha a matona lá pra baixo, pessoal. É isso aí, ó. A conferida lá de novo, pessoal. Olha como é que é lá dentro, ó. É um chutinho onde ela deita. Ali é uma toca bem grande. Ela entra lá pra dentro, debaixo das pedras. Isso aí. Um forte abraço. Que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo.